palavra. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, bom dia a todos, aos que nos assistem pela TV Câmara, Canal 16 e as redes sociais. Eu estou mais ou menos que nem o vereador Zé D'Ambrosio, volta e meia eu venho e falo do Colégio Tiradentes, como ele fala do Bombeiros da Zona Norte, né? Mas hoje, graças a Deus, essa questão do Colégio Tiradentes, ela será implementada em Caxias do Sul, e mais tardar... E o quartel também será implementado, o quartel da Zona Norte, Caxias do Sul. Reativado, na verdade, né? Mas, e a previsão é para início de março começar as atividades com aula. Mas eu quero, nessa linha de pensamento e de fala, eu quero falar sobre a instalação da escola cívico-militar em nossa cidade. Nós temos um exemplo muito bom no nosso estado, onde que nós vamos passar um vídeo logo mais, que houve no ano de 2020 a instalação da Escola Cívico-Militar São Pedro na cidade de Bagé. Eu vou pedir para passar o vídeo, um vídeo de torno de 2 minutos, e depois eu continuo minha fala. Segurou. Daqui um pouco carrega. É barbadinha, rápido. Escola Cívico Militar. São duas as escolas do modelo cívico-militar em Bagé, entre elas a Escola São Pedro, a primeira do Brasil, inaugurada pelo presidente da República, Jair Bolsonaro. Então, parabéns a vocês pela garra, pela determinação. Obrigado a Deus pela minha vida e a muitos de vocês que honraram esse mandato para mim. Tem sido maravilhoso. Tem sido uma escola de bom ensino, de aprendizado tremendo para ela. Os alunos, eles entendem, eles têm outra visão, além da sala de aula, né? Conduzir a turma em forma nos deslocamentos para as aulas. Nós estamos resgatando valores com os nossos alunos. Valores que em algum momento foram esquecidos, como responsabilidade, disciplina, civismo, patriotismo. A grande diferença que eu senti nessa mudança do cívico-militar é que hoje o meu filho, ele é um adolescente mais comprometido. Os alunos têm uma postura diferente diante de nós. Eles nos respeitam mais, eles nos ouvem mais e eles colaboram mais conosco. Como eles aceitaram muito bem esse novo trabalho. Gosto é organização, companheirismo, né? Todo mundo é muito querido aqui, professores, os colegas. Da escola que eu tava e agora que eu tô, essa aqui é tipo umas 300 vezes melhor. Nós somos o São Pedro, nosso lema é educação. Estamos entre nós para cumprir qualquer missão. São Pedro, Brasil! Muito bom! Eles puxam bastante a gente. A gente pode observar a dedicação, não só da parte, e a declaração, não só da parte dos pais, dos professores, dos funcionários, dos próprios estudantes, dos alunos. Peço uma parte. Já lhe concedo, vereador. Que ali trabalham e estudam e se dedicam, não somente ao ensino, digamos assim, normal que as escolas têm, mas bem como até mesmo funções extra-classes. É importante ressaltar que eles reforçam bastante a questão do projeto pedagógico, a questão da cidadania, cultura de paz ativa, ações psicopedagógicas de coletivo, ações cívicas e patriotismo. Essa escola aí de Bagé, ela tem em torno de 700 alunos. E o que eu quero trazer aqui é que a nossa cidade foi uma das primeiras escolhidas no nosso país, e ainda não foi implementada.
A gente sabe que vem um período de pandemia, mas eu, como parlamentar dessa casa, eu vou lutar para que seja implementado em Caxias do Sul de uma vez por todas. Até mesmo porque o governo federal, não sei se já repassou ou está na iminência de repassar, R$1 milhão para essa escola, que a escola escolhida foi Alexandre Zátera, no bairro Desvio Risso. Então, cada escola contemplada com o projeto Escola Cívico-Militar recebe a quantia do governo federal de R$1 milhão para melhorias e adaptações. Então, é isso que, a partir de agora, findada essa luta do Colégio Tiradentes, vamos cobrar referente às escolas cívico-militares em nossa cidade. Sua parte, vereador Fantinão. Obrigado, vereador Bortola. E o que eu posso dizer para o senhor, se existe uma palavra dizer mais que parabéns, né? Eu lhe diria, parabéns pelo tema, parabéns pelo que o senhor traz. E dizer assim que chega a me arrepiar a ver uma coisa tão linda como é a Escola Cívico-Militar, que traz de volta aquele respeito. Eu ouço muito falar dentro dessa casa, a educação, temos que investir na educação. Qual educação? Aquela que picha os muros, aquela que queima as lixeiras, aquela que esculhamba lixo para tudo que é lado, aquela que fica até as 4 da manhã com o som no último volume e não deixa ninguém dormir. Essa é a educação? É essa? Não, essa para mim não é educação, essa é deseducação. Educação vem de uma escola cívico-militar. Aí vem educação. Onde aprende a respeitar o professor, onde aprende a respeitar os pais, as leis, e principalmente amar a pátria, que é uma coisa que hoje em dia não se vê mais. E é muito importante também dizer que não só o governo federal ou o governo estadual pode fazer escola cívico-militar, mas também o município. A própria lei prevê que se o município quiser que uma escola municipal se torne escola cívico-militar, não existe nenhum tipo de impedimento. Apenas a obrigação do município contratar 2 monitores que sejam ex-militares para fazer a função do acompanhamento da escola. Há um custo que hoje você poderia dizer assim, mais ou menos em torno de R$5 mil dos 2 monitores. Eu acho que esses R$5 mil é zero perto daquilo que transforma as crianças que estão dentro de uma escola como essa. Parabéns, vereador. Exatamente, vereador Fantinel. E vale ressaltar que essa escola é do projeto do governo federal, Alexandre Zátera. Então, já está tudo, a verba separada, todas as questões, é só fazer a implementação e esperamos que para início do ano que vem, para o início do ano letivo do ano que vem. Também já estivemos em algumas reuniões e conversação com o deputado estadual, Tenente Coronel Zucco, bem como com sua assessoria, e a possibilidade do nosso Estado contemplar também uma escola municipal, aí uma escola municipal da nossa cidade, com esse projeto de escola cívico-militar. Então, nós ficamos muito felizes com esse interesse por parte dos parlamentares a nível estadual e federal em nossa cidade, para que haja sempre, na área da educação, cada vez mais melhoria e que os alunos possam realmente aprender o que realmente interessa. Obrigado, senhor presidente, senhoras e senhores vereadores.